Zaquia vai contar agora, tá ligado? Uma história de vida real. Tudo como aconteceu, é, pega a visão. Como tudo aconteceu, como a gente criou uma família juntos. Vou contar desde o início, tá? Quando eu cheguei em casa, liguei meu telefone, falei: agora eu vou achar o amor da minha vida. Eu baixei um aplicativo de relacionamento. Vamos lá. Cadastrei, logo mostrou várias, várias. Mas aí Deus falou: meu filho, clica nessa aqui. Logo após eu dei o like, ela me chamou. A gente marcamos um encontro. Fui até a casa dela, ela me beijou, a gente se agarrou, a gente se agarrou. Eu falei pra ela: então bora fazer o quê? Ela falou o quê? Eu falei: fazer amor. Eu pedi ela em namoro, falei: aí novinha, vem aqui comigo, quer namorar comigo? Ela aceitou, falou que eu era o amor da vida dela, o amor da vida dela. Depois de 2 anos a gente se casou, criamos uma família, tivemos uma filha. Depois de 2 anos a gente se casou, tivemos uma filha. Eu só tenho que agradecer a Deus por ele me dar uma família maravilhosa, uma família abençoada por Deus. Uma família abençoada por Deus. Obrigado, Deus, por você me dar essa família, essa morena, essa minha filha. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus, por me dar minha família. Hoje eu digo: se Deus está conosco, confie nele sempre. Confie em Deus, que ele pode te dar milagres.